Bárbara Lafetá, muito obrigada pela liberação do, ator Matheus Solano aqui hoje. Valeu, continue liberando. Matheus Solano, Miguel Tirrey e a peça Self. Quem vai contar para mim como é? Self. Então, quem começa? É guerra? Ó, isso eu quero dizer que a gente ficou ouvindo tudo isso sobre comida e a gente pode até comer assim, um pouquinho a mais, porque o que a gente sua fazendo essa peça aqui é um espetáculo. Eu achei, né? Matheus, bem magro. Achei mais magro, Matheus. Mas essa peça tirou cor da gente. É. A gente já está, já é o terceiro trabalho que a gente desenvolve de teatro físico mesmo, né? Que a gente gosta muito, né? Coisa sem cenário. Sem cenário. Então eu estou aqui e a tudo mesa sou eu que faço, sou eu que encosto aqui. E é tudo. E aí o público, a gente usa a imaginação do público. Para dizer, outro dia a mulher falou, adorei aquela mesa de vidro e tal. Já viu a mesa de vidro. E é uma delícia. Nossa, porque... atingiu tudo que você queria. Exatamente, exatamente. A gente fala de tecnologia com essa peça de uma forma que só o teatro pode oferecer. Assim, um teatro físico, assim, bem essencial. E modéstia à parte, muito bem feito por mim, pelo Miguel, com a direção do Marcos Caruso e com o texto. Marcos Caruso é Marcos Caruso. Podemos terminar aqui. Marcos Caruso dirige. Muito obrigado. Porque o Marcos Caruso dirige. Eu vi uma peça dele com a Irene Havas. Intimidade Indecente. Intimidade Indecente. Fantástico. Aquilo era fantástico, né? Porque não era tinha nada. A Irene tinha um Sharp. E eles iam envelhecendo todas as etapas, né? E você via eles envelhecendo ali, eles não tinham nada, nenhuma adereço, só o mestrar. De alguma forma estamos falando a mesma coisa. É, né? Porque eu acho que ele é bom nisso, né? Ele é bom em tudo. Aí, ó. É verdade. Ele diversificou, ele pegou, né? Ele vinha aqui, marcaram uma leitura para ele, me estragaram o dia, porque ele vinha semana. Mas aí a leitura era de manhã, passou por tarde. Esse processo com ele foi muito curioso, porque a gente falou, vamos trabalhar junto de novo? Vamos. O Carlos Grum, produtor, chamou a gente. Vamos fazer. Aí a gente falou, vamos falar disso? Vamos falar de tecnologia? Vamos falar disso aqui? A gente tinha até o título, talvez, eu acho. Self, altura. Né? Nos partiu. Aí ligou pro pensamos no Caruso, vamos chamar o Caruso, ligamos para ele. E aí, o que vocês têm? Só um título. E ele, meu Deus do céu. Aí sentou para uma reunião e tal. Aí a gente apresentou também a Daniel Campo, que é nossa amiga, que é redatora de programas de humor, tá no ar, escreve, dirige peças. Super autor, né? Muito bom. E aí o quarteto sentou, conversou, aí ele comprou essa. Ele falou, a primeira vez que eu entrei numa peça em que tudo que eu tinha era o título e os malucos querendo fazer. E quem escreveu a peça? A Dani, a gente criou a história junto, a dramaturgia é dela. São 3 meses e meio e ela costurou nessa peça. É o quê? Daniela Ocampo? Daniela Ocampo. Isso. E vamos contar, né? A gente conta a história do Cláudio. O Cláudio é o personagem que o Matheus faz, é o protagonista. O Cláudio. 50% de elenco de apoio. Essa cara. O protagonista, 50% de elenco de apoio. É a melhor coisa. É porque eu faço todos os antagonistas, entendeu? Então, no peso, eu tô ali atrás. Toda a galera que vai atrás. Mas a gente tem o Cláudio, ele é um cara super conectado. Ele é um cara que tem, enfim, tá online, ligado em tudo, que dá aula para as pessoas e tal, não sei o que, tá desenvolvendo um aplicativo dele, quando de repente cai um café, acontece uma cagada, e ele perde tudo que tinha de registro dele online e todas as plataformas dele, perde o celular, perde o computador, perde tudo. Então ele não só não está mais conectado, como ele não tem mais os arquivos, as fotos, nada. Né, sobre isso. Aí ele precisa ir atrás, né? Telefone de casa, né? Segue aí. Eu acho legal. Você fica sem saber o telefone da sua própria casa. Exatamente. É um pouco isso. A gente fala exatamente disso na peça, já não guarda mais nada aqui, né? Tá tudo ali. A gente delegou a nossa memória e arrisco dizer também o nosso coração, também o nosso afeto para o celular guardar. Ele virou o nosso próprio HD externo, né? Então se a gente perde ele, né? E é claro que a gente exacerba isso na peça, mas a gente terceirizou a relação também, né? A peça vai muito mais até por esse lado, né? A gente já quase que já não olha o mundo em volta. A gente está só aqui na tela do nosso celular, né? E ele faz uma mãe que tá, o filho chega, ela tira uma foto do filho e fala, filho, como você está magro. E fica no celular, entendeu? Mas eu acho que está pertíssimo disso. Ontem eu vi o menino entrar e sair do elevador, pessoas falaram com ele entrou e saiu, assim? E ele não tirou o olho do celular da tela dele.
Ele não viu nenhuma daquelas pessoas pelas quais ele passou, nem com quem ele estava. Aquela ideia de japonês que chega nessa... Ah, que horror, o japonês chega na cidade e só fica tirando foto. Todos viramos, né? Eles estavam lá. A gente chega num ponto turístico... Criticamos sempre, eles estavam lá na frente. Tanto os japoneses... Somos iguaizinhos. E viramos todos. Ninguém consegue passar por um lugar que acha especial sem... Antes, a pessoa primeiro tira uma foto e depois olha. Antes de experienciar, ela já quer guardar, registrar e, quiçá, postar, né? Mostrar para o outro. Esse momento da mãe fotografando o filho vai chegar brevemente. É um dos momentos, um dos humores, dos inúmeros humores que a gente tem no dia a dia, que a gente captou e conseguiu, com a Dani, magistralmente, colocando tudo no texto, botar você, na peça. Você tem filhos. Tem a Flora e agora nasceu o Benjamin. Benjamin está com 10 dias. Um 20 dias. Mais, 20 dias. 20 dias. Ah, a Flora tem quantos anos? Só tem 4. Eu vi uma menina ontem no salão, foi pintar o cabelo, ela linda, deitada num sofá. Ela devia ter 2 anos e meio, 2 a 3, de 3 não passava. Ela, na tela, nem parecia que tinha ninguém, nem criança, nem nada. Era desse tamanho ela. O celular é quase maior que ela. Tem filho também? Não, ainda não. Muitos sobrinhos. Eu fico pensando como é que a gente... Pois é, como é que faz? Essas crianças nasceram com esse como tipo. Faz, né? E o perigo... Elas nunca vão ter memória. São dois né? perigos, né? É isso. É, tem isso também, né? É mesmo. A questão da memória, como é que fica. Mas são dois, então, mais dois perigos. Esse é um terceiro. É, o tempo que fica, né? Que gasta, né? Nisso. Muito. E o que está vendo, né? Porque hoje em dia o controle é muito difícil. Como é que um pai vai... Né? Eu realmente não sei. Já me fizeram essa pergunta por causa de selfie, eu realmente não soube responder. Eu acho que o pai, a mãe, a família, né, as avós são muito interessantes nisso. Você vê que tem um monte, você pode ler no jornal, é uma coisa que me chama muita atenção. As avós pegam muitos pedófilos. Uhum. As avós são grandes xerifes. Grandes radares. Radares, elas veem, elas observam. E se ela sabe entrar na internet, ela pode prender o cara. Já há vários casos, assim. Mas alguém tem que monitorar. Eu sei que ninguém quer censurar ninguém. Sim. Mas no caso de filho pequeno, não vai ter jeito. É interessante você falar da avó, porque acaba que na peça, acaba que é um senhor que ensina o protagonista também a usar com moderação. Porque no final a gente está falando de moderação. Não, né? E no final, e assim, a gente está falando de uma coisa sensacional, né? Assim, mudou o mundo. Mudou a vida da gente. Eu fiz agora há pouco viagem, foi a primeira vez que eu fiz viagem realmente em posse do coisa. Me monitorava para não ficar tirando a foto antes de viver as coisas, mas ao mesmo tempo você está numa cidade. Você quer uma indicação de um bom restaurante, mas em 20 segundos você tem as referências dos que as pessoas mais gostaram e tal. Depois eu descobri que hoje em dia já até tem gente comprando... Como é que espaço, se diz? Né? Voto não, não nem espaço, assim. É voto de crítica, né? Assim, você entra num site desse, assim, não tem sei o que. Tem cretino de todo jeito, impressionante. Se envolve... A gente que fica de casa só ganhando $5 nos Estados Unidos para dar a votar. Esse restaurante é ótimo, aquele prato é muito bom. Que coisa horrorosa. Enfim. É uma coisa terrível. Mas é incrível como também que os amigos da gente viajam também, dão umas dicas. É bom sempre ter amigos. Eu tava pensando agora, mas você tava falando... saudade, sabe? Eu descobri o FaceTime. Eu sei que eu sou uma velhinha, né? Vocês são nasceram contigo. Eu vou desenvolvendo, vou aprendendo. Eu descobri, toda vez que meu filho muda de cidade, eventualmente, até graças a Deus, não acontece muito. Mas quando acontece, eu acho sempre que eu vou morrer. Não vou voltar. Aí ele falou, peraí, tem FaceTime. Falei, FaceTime. É uma delícia FaceTime. Tem mil coisas que aproximam, realmente. Você vê a casa da pessoa. Não, você vê o que a pessoa comprou, você vê se o presente que você mandou chegou, você vê a carinha dele, está bem mesmo, né? Não, sem dúvida, a preocupação da gente não é com o que aproxima, é com o que afasta a gente um do outro. Quer dizer, a loucura é que a gente usa isso. Porque é a nossa ansiedade, né? Esse é o lado bom, e a gente usa isso para tudo, né? Então fica uma coisa... É a ansiedade de terceirizar tudo, né? A vida, é isso que é o erro. Isso. Você vai estar sempre vivendo alguma coisa, você pode estar até vivendo um grande momento. Se você for olhar, talvez tem sempre alguém... que está, no mínimo, fazendo uma propaganda de um momento melhor que o seu. Tem sempre alguém que você conhece que, nesse momento, está numa praia maravilhosa, num lugar incrível. Tem. Então, se você estiver sempre preocupado com o que você não está vivendo, você não vai viver nada. Nunca. Mas você pode perigoso. Também... Eu adoro viajar com as pessoas que eu conheço pelo Facebook, por exemplo. Ah, de saber onde estão, de acompanhar, claro. Hoje eu descobri que Márcio Gomes, cantora, gótica, cantora e atriz,
E Luciene Franco, que é uma grande cantora de outros tempos, da Rádio Nacional, estão em Paris, estou adorando eles em Paris. Mandando fotos. Acompanhando. Eles mandam pro Facebook, eu vejo lá no Facebook, adoro. Sabe, ver como eles estão curtindo. Porque também é um barato. Tudo é um barato se você tiver Alzheimer. Exatamente. Né? Se você tiver um olhar bom, um olhar positivo, é um barato. Se você tiver um olhar compulsivo... Porque a gente está falando de compulsão. Isso, na vida, na comida e no selfie, em tudo na vida. A moderação vida, é a chave, né? Você tem um bom seguro residencial, mas também... Né? Eu acho que tudo você tem que pensar Pensar e botar na balança. E aí vocês pensam, assim, vocês pensaram a peça, acharam um nome ótimo, partiram para viabilizar... Na verdade, um grande responsável, nosso produtor e amigo Carlos Grun, que um dia falou, acabou, Miguel acabou de fazer a novela, o Matheus também acabou de fazer a novela, estão aí. E eles gostam de trabalhar juntos, já vem de outros trabalhos e tal, vamos juntar. E falou, cara, selfie. A gente fez dois para viagem, um espetáculo que a gente se desdobrava em 14 personagens, e era diversidade. Muita virtuose, hoje eu não conseguiria fazer dois para viagem. Consegue sim, ele fala sempre que não consegue, a gente foi fazer duas sessões outro dia, não vou conseguir. Quando terminou, a gente faria a terceira. Depois você faz a segunda, dá um pique. Uma adrenalina, que o bico lá de... se é insulina, se é glicose, mas sobe tudo. A gente está em cartaz. Você que sabe. Adrenalina, né? Mas fica. E aí eu chego em casa e cadê que eu vou dormir? Não vai. Não vou, e fica com as cenas e tal, e liga pro Miguel, aquela cena. Porque a gente tem muito prazer, voltando, pegando carona na Lígia, a gente tem muito prazer no que a gente faz, e eu acho que esse prazer fica evidente. Isso faz a diferença absolutamente em tudo. Aí a gente teve, passamos 3 meses no Norte Shopping, aqui no Rio de Janeiro, no Miguel Falabella, que foi incrível. A gente fez umas viagens, foi pro Festival de Curitiba, foi, nossa, maravilhoso, fechou de festival, rock, foi uma multidões. Já positivo, 2.400 pessoas, dois atores sem cenário, a gente falou, meu Deus, que tiro no pé, chegamos lá. Três sessões. E agora a gente reestreou no Leblon, e daqui a pouco a gente tá fazendo 2 sessões no Leblon. Porque bom, ó, já tá quase tudo lotado para esse fim de semana. Isso, gosta de trabalhar, né? Isso, adora. Duas sessões, a gente daqui vai fazer três. Um dia a gente vai fazer três. Não inventa de concorrer comigo às 4 da tarde, isso. Não, tá? Não, tudo bem, imagina. Pois a hora é, que você termina, a gente começa a imaginar. 5:30. Mas é verdade, Miguel, esse fim de semana já está quase lotado, então quem quiser curte. Garantir pelo nosso site de compra, já compra logo mesmo, no Leblon, Teatro do Leblon. Sexta, sábado e domingo. Sala Fernandona, Montenegro. Sala Fernanda Montenegro. Sexta, sábado e domingo. Que muito orgulho. Sozo lá. Vozes em off, olha as vozes em off. Vozes em off. Marcela Diner, Fernando Caruso, Marcos Caruso. Estou olhando se eu conheço. Assim. Eu tenho até um violino que eu toco. Ele toca um violino, você acredita nisso? Não toco em cena, mas tem um off assim, bem. Que ele que tocou. O que, que é isso, meu Matheus? Tá perdoado. Maravilhoso. Muito legal, muito amor. E Matheus está curtindo muito. Pai. Agora você é pai e pai. Agora, duas vezes pai. Né? Duas vezes pai. Três vezes, porque o projeto é nosso. Sim, mas e as crianças? Está gostando? Está curtindo? É demais. Família é muito bom. Porque o pai moderno também participa, né? Isso é muito legal. É verdade, é bem diferente. Se a gente pegar, eu conversei, foi numa festa infantil outro dia, eu conversei com o pai de um amigo, ele falou, cara, os pais hoje, assim, eu fui me relacionar com meu filho quando ele começou a falar, porque aí eu consegui alguma comunicação. Antes, né? Eu não troquei uma fralda na minha vida e tal. Eu falei, nossa, tão distante assim da realidade. Você hoje batia, é uma. Ah, Matheus é um paizão. É outra viagem, né?